Olá! A partir de hoje, Vida de Artista vai apresentar mensalmente edições especiais abordando arte e cultura dos municípios alagoanos. Não temos a pretensão de abordar o tema em toda a sua profundidade e extensão, o que seria impossível em programa de uma hora. Nossa intenção é contribuir para divulgar e promover, sobretudo, arte, artistas, manifestações e acontecimentos que fazem parte dessa diversa e substanciosa cultura alagoana e nordestina. Em nossas andanças, visitamos Paulo Jacinto, essa terra acolhedora que nos presenteou com tantos talentos na arte, na política e no jornalismo. No programa de hoje, além da biografia do município e de alguns artistas locais, trouxemos um registro de como a cidade se organiza para um dos eventos mais marcantes de sua história recente, o antológico Baile da Chita, que na edição deste ano, marcada para o dia 21 do mês, comemora exatos 60 anos. Chegamos, nossa homenagem aos Paulo Jacintenses e nosso muito obrigada pela acolhida generosa. Vida de Artista está no ar. Fala um pouquinho dessa história, que é uma história tão bonita, que envolve tanta gente, tanta cooperação, né? É, realmente é muito bonito, é emocionante. E cooperação existiu desde o início. Nós temos 61 anos que se realizou o primeiro Baile da Chita, em 1951. Eu, quando cheguei aqui, que eu morava no interior do interior, né? Morava no sítio. Aí quando cheguei aqui, garoto, aí já encontrei o Baile da Chita, né? E foi uma festa que se iniciou. E como naquela época nós tínhamos muita dificuldade de transporte, nós só tínhamos o trem, aí as festas eram pequenas, né? E realizava em qualquer armazém, dava para ser realizado. E eles aí, eram feitos nos armazéns aqui embaixo, né? Não, antes não era nos armazéns. Primeiro foi no clube? Não, antes começou em alguns armazéns ali no centro da cidade. Ah, não são esses outros aqui? É. Aí depois, aí veio a construção do clube, aí passaram a se realizar no clube. No clube. E continuava ainda transporte deficitário, né? Mas era de qualquer maneira, o Baile da Chita, ele não começava, na verdade, ele não começava à noite. Ele começava lá em Maceió, na estação, né? Sério? É, não, era uma farra. Quer dizer, a farra começava no trem. Com direito a sofoneiro, com aquelas, entendeu? Aquela festa, né? E quando nós chegávamos aqui, na época eu não morava em Maceió ainda, mas quando nós íamos para a estação, o trem chegava em torno de 8h30 da noite, aí nós íamos para a estação esperar o pessoal que vinha de Maceió, né? Aí era aquela... Comitê de recepção. É, uma recepção. Mas Paulo Jacinto, coisa que Paulo Jacinto sempre soube fazer, foi receber as pessoas. Uhum. Você chegar aqui, em qualquer lugar que você chegar, com certeza lhe garanto, você já é muito bem recebido. Paulo Jacinto antes chamou-se Lourenço, né? Aí foi dado o nome de Paulo Jacinto em homenagem a Paulo Jacinto Tenório. Aí ele era uma pessoa, assim, para a época, um intelectual, né? Tinha um relacionamento muito bom com as pessoas influentes na política de Alagoas e de outros estados, inclusive, né? Aí eles conseguiram ampliar a estrada de ferro e passar aqui em Paulo Jacinto. Aí foi mão na roda, né? Ele trazia de lá do sítio, do vapor, aqui a mercadoria dele embarcava no trem
Então isso aí começou a vila a se desenvolver, né? Quando o trem, a linha férrea, deixou de trazer os passageiros para o Baile da Chita, para Paulo Jacinto e, consequentemente, para o Baile da Chita, houve algum protesto? Isso causou algum distúrbio nessa negociação, nessa relação cultural? É, não tanto, porque quando o trem de passageiro deixou Sim. de circular, nós já tínhamos tido uma melhoria nas estradas, né? Ah, já havia aí essa que opção. Nós tivemos, lamentavelmente, nós tivemos as linhas férreas e o transporte marítimo, né? Fluvial, né? Do modo geral. Nós tivemos essas duas, foram sucateadas, né? Pelas rodovias, né? Uhum. Com o Baile da Chita começou-se a falar da emancipação, né? A emancipação de Paulo Jacinto, e conseguimos a emancipação graças ao Baile da Chita, porque as pessoas começaram a se reunir. E quando as pessoas se juntam para conversar... Conversa vem. Sempre surgem boas ideias, né? Uhum. E tivemos a nossa cidade, graças a Deus, graças ao Baile da Chita, né? Foi inclusive na época de dia 2 de dezembro, foi na época, era o governo de Arnon de Mello. Uhum. Que ano se deu a emancipação? 53. A emancipação de Paulo Jacinto. É. Que o baile é de 51... O baile é de 51, antigo, né? Aí, quer dizer, alguns anos se passaram conversando no baile. Exatamente. E aconteceu a emancipação. Isso me fez ser presidente de novo, né? Essa agora é a sua segunda gestão? A minha segunda. À frente do clube. Edivardo, vocês têm falando, a gente sabe que Paulo Jacinto foi vitimado recentemente, há pouco mais de um ano, por uma cheia. Exatamente. Que devastou parte da cidade e, inclusive, uma parte aqui do clube, que foi... Você reconstruiu, né, heroicamente, com a ajuda de não só dos sócios, mas de pessoas, de simpatizantes do clube. Exatamente, né? Muita gente. Essa história muita é muito gente. Interessante. E o que me encorajou foi exatamente isso, foi a solidariedade. Mas só para começar, eu estava aqui no dia da cheia, só que eu saí à tarde. Aí nós temos uma pistazinha de vaquejada e estávamos lá brincando. Aí eu saí à tarde e já saí chovendo muito. Meu filho saiu depois de mim. Aí o rio já estava com muita água. Quando meu irmão ligou, aí falou da enchente, né? Daqui, quando meu irmão conseguiu trazer a minha tia para deixar na casa da minha sogra, porque tem primeiro andar, aí já não conseguiu mais sair, porque a água já estava passando por aqui, aí já estava ilhado, né? Uhum. Aí foi só aguardar e esperar por Deus, que graças a Ele, a generosidade dele é que não houve mais vítimas em Paulo Jacinto. Todo esse muro foi que hoje a gente vê recentemente erguido foi derrubado. Aí o muro, aí veio... A piscina também. A piscina ficou desativada, né? Aí ficou o clube aberto, né? Durante um ano e alguns dias, porque quando nós começamos a fazer o serviço daqui, aí já passou a ter gente e tal. Foi melhorando, mas continuava aberto. E realmente foi um desafio muito grande, porque quando foi realizada a eleição, faltavam 60 dias para o baile. 62 dias para o Baile da Chita, né? E nós temos, foi feito pela pessoal aqui, a comunidade, algumas senhoras e senhores também, né? Começaram a pedir aos comerciantes e às pessoas também, um saco de cimento, né? Uma verdadeira campanha, né? Uma campanha, uma campanha para angariar cimentos para o serviço aqui, né? Aí as pessoas davam um saco, outros davam dois, mas tem um caso que ficou mais notável, que foi pedido um saco. Aí ele disse, diga a Edivardo que eu não vou dar um saco, não. Eu vou dar 30 sacos. Matou. 30 sacos. Então, isso aí foi que me encorajou. Essa edição, que é 59ª do Baile da Chita, ela acontece sob um prisma bem diferente, né? Sob condições bastante singulares. Depois de uma tragédia, aí vem um exemplo de cooperação, de amor ao clube. E aí a gente pergunta, o que é que vai acontecer aqui nesse clube? Qual é a expectativa de vocês? A expectativa é da melhor festa, do melhor Baile da Chita, de todos os tempos, inclusive do último baile que eu fiz quando fui diretor, que foi um baile que marcou com uma banda espetacular, a banda da Bahia, o Lordão, muito boa.
E foi, que dizem até que foi para encerrar meu. Mas essa primeira, a primeira vai superar, vai ser. A nossa expectativa é muito boa. O atual município de Paulo Jacinto, antes chamado Lourenço de Cima, nasceu aqui, com a chegada de Lourenço Sucupira Veiga em 1833, que aqui tomou posse das primeiras terras, instalando a primeira família. Na década de 1920, Paulo Jacinto, um rico fazendeiro de Quebrangulo, doou parte de suas terras para que se construísse um ramal da ferrovia cruzando essa região e possibilitando o transporte de passageiros e produtos agrícolas. A história toda começou nesse lugar. Nesse lugar. O capitão Cazuza, né, dali que vocês falaram ali na igreja, era bisavô do meu esposo. E na época dele, né, por aqui, a história que me conta, que eu conheço, é que aqui onde nós estamos agora, que hoje é um curral, era o casarão. Uhum. Era o casarão e tinha uma passarela que ia para aquela igreja ali. Uhum. Saía no coro da igreja. Que, segundo contam, que era para as senhoras, as damas, as sinhazinhas, né, não se juntarem com os escravos. Que os escravos assistiam a missa embaixo e elas em cima. Né? As mulheres assistiam a missa em cima. Uhum. E com o passar do tempo, o capitão Cazuza, ele casou muito e ele ficava muito viúvo. Foram quatro esposas. É o Barba Azul. É, por isso que a família é tão grande, a família Veiga é muito grande. Uhum. Porque foram muitas esposas, muitos filhos, né? E a última, ele já... senhorzinho mesmo, já bem... Bem quebradinho. Aí casa com uma menina de seus 18, 20 anos e vem morar aqui, né? Só que com essa história de tanto ele ficar viúva, ela encucou e disse que era o casarão, que era mal-assombrado. A culpa era da casa. Era da casa. Aí fez com que ele derrubasse esse casarão e fosse morar na cidade. Uhum. Aí eles moraram, hoje a prefeitura de Paulo Jacinto, a casa que ele construiu para morar foi. Uhum. Hoje é a prefeitura. E esse, aí aqui desmancharam. Com o passar do tempo, aí foram chegando os outros, né, os filhos, não sei o quê, até que chegou a época dessa casa aqui, que é de 1927, uhum. E já foi o meu sogro que construiu, aproveitando a madeira deste casarão. Interessante. Aqui. É, pois é. Tem madeira boa, né, para resistir tanto tempo. Madeira boa e vocês observando, vocês podem ver a largura, né, e as portas ainda foram abertas, porque era tão grossa, Dividiram em duas. Fizeram duas. Nossa! Agora hoje aqui por fora já está bem diferente. Agora a casa continua a mesma. A estrutura da casa continua a mesma. Não foi mexida em nada, do mesmo jeito. E aí a igreja, essa capelinha, a gente nota que tem uns túmulos. Uns túmulos, justamente. Porque eles, eles gostavam tanto daqui, né? A família, os mais antigos, né? Que foram ficando aqui mesmo. Inclusive o meu esposo, o Murilo Veiga, também é sepultado aqui. Era uma tradição também. Uma tradição, né? É. Uhum. Todos estão ficando aí. E aí, você está gostando? Adorando. Então, fica aí você também que a gente volta já já. Thank you.